Chega aí, sejam todos bem-vindos ao canal Max One Play. Aqui é o Max, manos e fulanos, voltamos mais uma vez com a série do LEGO Jurassic Worlds. Continuando de onde paramos no último vídeo, estamos com a Ellie Settler aqui. No início de hoje a gente vai ter que levar o Triceratops pro lado de lá, dessa ponte quebradiça aqui, ó. Tá muito convidativa. Começou a chover e a gente tá num período do jogo aqui, né? Bem original, digamos assim, né? E lembrando que eu posso jogar com um dinossauro. Eu posso ser um dinossauro. Eu não sabia disso, descobri agora. Me animei um pouquinho. Simbora. Opa, acho que deu errado aqui. Caramba! Pensei que eu acertaria automaticamente. Beleza, agora sim. Vamos ver aqui o que a gente vai poder fazer. Deve crescer uma árvore magicamente, né? Como cresceu no último episódio. Vamos ver? Não tem uma ponte aqui. Não falei? Não esqueça de deixar o seu like no início, se inscrever, ativar as notificações. Pra não perder os próximos vídeos da série. Ah, bom. Pensei que ela não viria automaticamente. Vamos quebrar aqui essas plantas Lego. Coletar o máximo de moedas possíveis. Ok, vamos jogar de Triceratops de novo. Preciso de uma pá, né? Interessante aqui, eu precisei de um item, não de um personagem para poder fazer aquilo. Então qualquer um serve. Qualquer um que tiver o item. É interessante aqui que tem vegetação, né? Tem as árvores ali e tal, mas tem plantas Lego, ó. Tem algumas Lego e algumas que não são Lego. Doideira isso. Bom, vamos deixar de delonga. Vamos destruir isso aqui. Isso é o que eu chamo de mira, hein? Beleza. Não, acho que não rende muito a gente jogar com o Triceratops aqui. Porque tem coisas a serem construídas, né? Então, se o dinossauro construir coisas, aí é demais. Cada personagem com a sua função. Aqui é tranquilo de passarmos. Legal que não vai seguir exatamente o padrãozinho ali do filme, fazendo uma paródia de todas as cenas. Tem muita coisa no jogo, pelo que eu vi, né? Beleza, é... Tem muita coisa no jogo exclusiva assim mesmo, só pra gente se divertir, né? Com missões que não fazem nem sentido, como o fato aqui da gente estar de Triceratops. Como se ele fosse um animal de estimação, né? Bom, é com ele? Não. Ali? Ah, tá. Se bem que eu acho que não é aqui, né? Mais uma árvore mágica. Ô, louco! Dá pra gente fazer coleções, né? Ai, com o Jerry Harding. É ele que destrói aqui, ó. Maravilhosa. E acho que levaram o carro também. É melhor acharmos um atalho, doutora Sattler. Ok, então já melou qualquer tipo de plano, né? Aposto que algum dino guloso a devorou. Mas, pelo que eu vi aqui, o objetivo é mesmo aqui salvar o Triceratops. Não podemos deixar ele aí, velho. Vamos ver onde é que tá isso aqui. Tudo dá pra destruir, né? Então já... explorar o máximo possível. Com certeza deve ser aqui. Isso aqui tudo destrói? Não.
Ah, tá. Tem que construir tudinho, né? Senão não rende. Tô gostando muito de fazer essa série, tá no início ainda. Vou tentar trazer o máximo possível. Quanto mais likes eu receber, mais eu vou me dedicar na série. Dá um mergulho aqui na bosta de dinossauro. Ok. Caramba, eu tenho que girar? Ah, bom, eu tenho que fazer uma giratória sequencial, digamos assim. Ok. Eu já vi ali que tem que ser com ela. Beleza. Consegui um picolé gigante. Por aqui. Podemos chegar ao centro de visitantes por esse buraco. Beleza, mas tipo assim, a gente liberou, né? Tipo aqui o lugar dela ficar e vamos embora. Acho que daqui a gente segue sem Triceratopo. Tá bom. Salvamos a vida dela, pelo menos. Aí. Eu disse várias vezes que precisamos de trancas nas portas dos veículos. O número 151 na lista de problemas. Com tantos problemas que podem acontecer e os computadores não estão funcionando direito. Dennis, nossas vidas estão em suas mãos. E você tem mão furada? Ninguém reconhece o meu valor. E você tem mão furada? Quem que põe 8 computadores em rede e tira bugs de 2 milhões de chaves de códigos pelo que me paga? Silêncio, todos! Estão no setor do tiranossauro. Lembre-se, embriões viáveis. Do contrário, não servem. 1,5 milhão se conseguir tirar 15 espécies da ilha. Às 7 horas, na Doca Leste. Maravilhoso, estamos aqui com o Dr. Grant e Ian Malcolm pra gente continuar. Estranho aqui, que eu pensei que teria alguma cutscene, mas não teve. Vamos dirigir com o maluco do Malcolm. Ok. Bom, eu já sabia, eu tentei aqui virar um pouquinho pros lados, eu não resisto a moedas, cara. Vai ser difícil. Eu vejo assim, dá vontade de sair socando tudo. Ele dá tipo uns golpes, ó. Ó. Aqui, acho que a gente pode salvar aqui. Não. Não, é só pra gente ver o mapa. Bom, vamos voltar pro carro. É, tem muita coisa aqui, mas eu vou seguir até o final. Caramba, engasgou bastante aqui, hein? Um deslizamento. Se bem que acho que você está vendo isso. Bom, aqui era o objetivo. Realmente não precisava a gente ter explorado lá atrás, pelo menos não agora, né? Passar por aqui tão cedo. Eu sinto muito. As crianças. Ei, me dá uma ajuda aqui. Tava subindo na árvore pra fazer carinho em um braquiossauro, mas caí. E nossa, isso aconteceu. Vamos, me tira logo daqui. Os funcionários do... o parque são um desastre. Obrigado. Aqui, deixa eu retribuir o favor. Você pode usar isso para atrair os dinossauros para o setor. Isso é muito útil se você precisar de um... Caramba, uma peça grande. E tome chuva.
Ah, beleza, pra montar. Ah, já posso escolher. Posso escolher um esqueleto? Vamos, já que a gente já conferiu ele, vamos conferir o esqueleto. Ele vai aparecer magicamente? Agora sim. Caramba! Eu sou um esqueleto de dinossauro! Cara, me engasgou bastante, hein? E tem de Dilophosaurus! Eles me cercaram! Alguém! Qualquer um! Caramba! Eles lançam veneno! Eu estou quase morto! Um golpe é suficiente? Ih! Ferrou! Não! Comemorando o que aí, velho? Obrigado. Suba aqui. Entrar na jaula do Dilophosaurus não é pra qualquer um, não, hein? Vou pegar mais coisas aqui. As coisas estavam cuspindo em mim. Você sabe quanto custa a lavagem a seco nessa ilha? Ô, louco. Estranho, né? Onde é que... Ah, não, mas as cercas são desligadas. Eu ia perguntar como que eles conseguiram alcançar o carro, né? E matar o Nedry. Sendo que a jaula é só aqui. E aí eu me lembrei que as cercas são desligadas. Então, obviamente, eles fogem. Bom, vamos sair. Acho que nada mais nos impede, né? Ah, todo mundo é resistente agora? Caramba, ninguém se separa mais. E dá pra gente ir lá pra outro lado do mapa, ó. Se eu quiser escolher o John Hammond ou a Alice Settler, a gente pode ir lá pro início, ó. Eu não sei se a gente vai ter que ficar fazendo isso pra completar a missão, mas se tem essa opção, eu acho que a gente meio que vai ser obrigado a isso. Maravilha. Embora. Estamos então do outro lado aqui do dessa coisa, né, que ficou atrapalhando a gente. E é pra ver o mapa. Eu acho que é só a Ellie que mergulha. Dá pra trazer ela aqui? É, o parque é grande, hein? Acho que não. Vamos! Temos que liberar essa estrada! É, pelo que eu tô vendo aqui, eu tô dando uma explorada, mas eu acho que no fim das contas são os personagens que estão lá, no centro. Espera um pouco. Caramba, é uma pistola mesmo ou uma furadeira? Ah, tá, pra ele destruir, né? Rocha 0, Gary 1. Vai em frente. Beleza, beleza. Parou a chuva? Deve começar de novo, já que... Essa não é nem a jaula do T-Rex ainda, né? Bom, deixando moedas pra trás, acho que vou me arrepender depois, mas tudo bem. Vamos, encontre um carro, essa ilha está cheia deles. Eu acho que já estamos de carro, meu chapa. Querem alguma coisa? Dennis Nedry aprontando. Opa, as cercas do parque estão falhando e os sistemas estão desligando.
Telefones mudos. Acesso à distribuição. Não tinham disse a palavra mágica. Por favor. Será que poderia fazer o favor de buscar os meus netos? Claro. Eu vou com ele. E dá pra piorar? Tito, nada, nós paramos. Ouviu isso? Não tem habilidade de colocar líquido no copo. Mas a água do jogo tá bonita, hein? Ô, louco! Caramba! O Genaro tá bem apertado, hein? Pensa que vai. Quando tá apertado. Doideira, hein? A partir daqui eu vou ter que salvar as crianças. Não é nada mais justo. Deixa eu ver se eu já me controlo. Engasgando um pouquinho, mas tô me controlando. Caramba, velho. O T-Rex tá aqui do lado, destruindo o carro com as crianças lá dentro. Bom, tá bom. Bom, vou encerrar o vídeo por aqui. No início do próximo a gente faz o salvamento das crianças. Enfim, não esqueça de deixar o seu like, comentar, se possível compartilhar, não esqueça de se inscrever se você ainda não se inscreveu e, claro, ativar as notificações para não perder os próximos vídeos. Obrigado a todos pela audiência, a gente se vê logo mais. Valeu, valeu.